Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Evelyn, líder e empreendedora Top Power do Grupo Maravilhosa. E no vídeo de hoje eu vim trazer para vocês a abertura de caixa da semana 46, segunda semana do Vitrine 12, tá bom? De 2018. E é isso aí. Quero convidar você que ainda não é inscrito aqui no canal a se inscrever, curtir esse vídeo e comentar aqui embaixo o que vocês acharam. Essa é a semana do PA antecipado para quem já é consultor veterano, né? O meu pedido deu quase o quarto nível do PA. Porém, eu só peguei o terceiro, tá bom? Vamos lá. Lembrando que na revista, toda revista vem um brinde de agradecimento junto com o PA. Então, assim, com o valor de R$ 598, o que tem lá com o código você pode comprar com desconto. O brinde de agradecimento desse mês são as pabatebeiras e elas vieram todas laranjas. Já falei para vocês dessa peça. Eu pedi cinco, tá? E as cinco vieram laranja. É, pedi um descascador que é encomenda. É, dois descascadores, gente. Desculpa, é que um tá embalado aqui, eu não percebi, ó. Dois descascadores que são encomenda. Aí, dos acessórios, eu pedi um, dois, três quitinhos de paparapatê e vieram nessa corzinha rosa. Olha que lindo. Pedi um separador de gemas. Duas tigelinhas maravilhosas. Uma, gente, veio com defeito aqui, ó. Tá vendo? Uma veio com defeito. E olha que cor linda que vieram. As duas vieram nessa cor. Olha que show. Pedi duas. E aí eu pedi três joguinhos de medidor de café, de açúcar, tá? Ó, pedi três. E aí continuou vindo branco. Deixa eu guardar aqui. Aí eu também tive encomenda de uma tamper caixa de arroz de 5 quilos. Tá? Lembrando que essa parte tem acessórios separadamente para vender. Pedi saco e sacolinha. Então, esse aqui, ó, saco plástico médio, vem 12 unidades. Vou abrir um aqui para vocês verem. Eu pedi, gente, porque eu vou fazer um evento da Tupperware. E aí eu vou usar. E eu já fiz até um vídeo de como eu embalo os meus. Ó, ele é bem grandinho, tá vendo? Esse aqui é o tamanho médio. Já fiz até um vídeo de como eu embalo minhas peças. Porém, eu deixei esse aqui caso os meus acabem, tá? Então, esse aqui é o médio. Vou colocar aqui. Esse aqui é o, deixa eu olhar aqui o nome, saco plástico pequeno, 12 unidades também. Encontra lá no site para vender, no site de pedidos, tá? Ó, esse é o pequeno, vem 12 unidades também. Esse é o saco plástico grande, ó, vem 12 unidades também, é isso? Isso, vem 12 unidades também. Poderia, ó, ele é bem grandão, tá vendo? Ele é o grande. Esse aqui é o saco, tá? Não é a sacola. Aí eu pedi uma sacola transparente grande. Deixa eu mostrar pra vocês. Por quê? Porque quando eu vou fazer várias encomendas, eu coloco as encomendas aqui dentro e levo. Depois eu trago. Tá vendo? Ó, várias entregas, desculpa. Várias entregas. Então, esse aqui é o grande. E essas sacolinhas pequenas, ó. Tá vendo? Daqui dá para colocar um kitzinho com Nutrimedics dentro, dá para colocar bastante coisa dentro. Então foi encomenda. Pedi os jogos de vitrine, algumas já foram, viu, gente? Eu pedi vários jogos de vitrine. Aqui tem dois jogos, se eu não me engano, eu pedi quatro, mas eu já mandei para recruta, mandei para consultora que mora longe. E eu vou mostrar de novo para vocês, gente, essa revista tá maravilhosa. Ó, deixa eu mostrar para vocês. Eu coloco a data assim, tá vendo? Para os meus clientes, tanto para os meus clientes quanto para as minhas consultoras. Então, eu faço essas etiquetinhas aqui, imprimo e a gente coloca. Simples, mas é porque aí a pessoa vai sabendo qual é a data melhor para pagamento. Veio o flyer de flyer, né? De falando da viagem para Roma. E aí, Nutrimedics. O que eu pedi de Nutrimedics? Eu pedi dois pós, um Moca, que é o que eu uso, e um Maple. Eu não vou abrir, tá, gente? Ó, vou abrir só um, peraí. Ó como que ele é, Nutrimedics. Eu amo os pós da Nutrimedics. Aqui vem com espelhinho. Não é aqui que vem com espelhinho. Vem esponjinha. E aqui vem o espelhinho, gente. Ele é bem claro esse aqui, tá vendo, ó? Ele é bem clarinho. Aí, esse aqui, na verdade, eu pedi mais para pronta entrega. Porque, às vezes, o cliente quer ver. E como eu já tenho do mostruário, às vezes, o cliente quer ver. E nem sempre eles têm a paciência de esperar chegar, né? Porque eu também sou assim, gente. Aí eu pedi um blush. E aí, os batons mate, eu pedi um de cada. Tá tudo aqui dentro, ó. Eu não vou abrir esses daqui, porque eu já tenho os abertos.
Vendi um de cada para os meus clientes. Tá vendo, ó? Então, tenho seis aqui. E aí, são essas cores. As cores. A cor que eu tô usando hoje, minha mãe falou que é super diferente. A cor que eu tô usando hoje é essa aqui, ó. Glade Grazielle. Tá vendo, ó? Glade Grazielle. Esse é o Dolph Jack. Não, na verdade, eu não vou falar pra vocês, porque hoje ou amanhã, hoje é domingo, minha casa chegou ontem sábado. Vai um vídeo aí que vocês estão me pedindo dos batons ultramédicos. Então, uma nova linha. Então, eu vou fazer o vídeo e lanço pra vocês, tá? Só vou chegar de pertinho aqui, ó. Ai, gente, eu esqueci do clube de oportunidade que tava lá. Ai, meu Deus do céu. Tô doidinha nesse vídeo. Ó, estes são os batons. Tá vendo, ó? Esses são os batons ultramédicos. Os novos, tá bom? Esses daqui são eles. Aí, no clube de oportunidades, tinha lá alguns batons pra gente poder comprar no Trimédicos. Então, eu pedi um Salmon, um Gerânio e um Merlot, tá? Era aqueles que tem com iminha. Deixa eu ver. Ó, é aquele que tem um imã, tá vendo, ó? E este aqui é o Merlot, que eu também amo esse batom, que é lindo. Ó, embalagenzinha toda prata, tá vendo? E aí, esses daqui também vão ser pra minha pronta entrega. Vou colocar os botões, vou deixar eles aqui. Uma faca média, eu tive encomenda, tá? Que é super útil essa faca aqui, ela é maravilhosa, eu tive encomenda. É, minha mãe tem até hoje, não precisa, a gente nem precisa afiar tanto assim pra poder usar, não. Na verdade, a gente só afiou uma vez, afiou só uma vez, mas o corte é bem preciso ainda. Aí, dos heróis, eu tive encomenda dessa lancheirinha aqui, né? É, aqui, gente, eu já dei a dica de quem quiser fazer estojinho, tanto que uma cliente comprou pra fazer estojinho do filho, porque o filho é apaixonado pelos heróis, né? E aí ela comprou pra fazer estojinho, ó, não vai ao micro-ondas, tá? Ó, e por fora ele é assim, muito fofo, né? Também tive encomenda de uma caixa de açúcar da linha Bistrô, que está na promoção, 1,7 litros, tá? Ó. Tive mais uma encomenda. Aí eu vou falar logo dos modulares, né? O conjunto de modulares para organização, vocês podem colocar alimento aqui. Eu tenho uma cliente que ela vai comprar para poder colocar na área de serviço dela. Então ela vai colocar, tipo, pregador, essas coisinhas, né? E aí a cliente fica do jeito que ela quiser. Aqui tem uma leve transparência para você ver o que tem dentro. Translúcido aqui, tá vendo? Ó. Tampinha roxa, são os modulares. Esse é o de 4 litros e 300. Esse aqui é o de 2 litros. E esse aqui é o maior, de 6 litros e 500. Sabe o que é bom, gente? Que otimiza espaço, porque você pode armazenar um em cima do outro. Tá vendo? Sem ocupar muito espaço. É maravilhoso. Não vai ao micro-ondas, nem ao freezer. Tá? O máximo é geladeira, essa é minha mãe, acho que vai ficar pra ela, tá bom? E é isso. E aí, com os nomes também, a gente pode colocar nome aqui, grampeador, gente. Então, um grampeador na cabeça é pregador, você pode colocar o nome pregador aqui pra estar organizando a linha de serviço, tá bom? É, gente, tem tanta coisa bonita, ideal pra alimentos, né, gente? Mas a gente pode usar como a gente quiser, respeitando onde vai cada peça. Tem tanta coisa que eu não sei nem o que falar pra vocês aqui, gente. Eu pedi dois kitzinhos desse aqui que está no vitrine, ó, são as instantâneas, são encomendas, tá? Ó, lembrando que as instantâneas pra gente abrir, deixa eu colocar aqui em cima pra vocês verem. A gente aperta aqui no meio e abre, pra fechar a mesma coisa. Então, tive encomenda desses dois packzinhos, gente, que tá um espetáculo. Deixa eu mostrar pra vocês mais de pertinho. Olha, douradinho com branco, gente, muito show, que vai combinar com as alegras que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho. Tá, e eu vou ter que ficar com o kitzinho desse aqui pra mim, gente, porque combina muito, né? Mas eu só vou pegar na última semana do vitrine, ó. As arvorezinhas em dourado, muito fofo. E os dois são de encomendas para minhas queridas clientes. É, eco, uma eco hoje, também tive encomenda de uma. Flip top, né? É, cordinha, não vai ao freezer, tá bom? Água gelada, que dá até pra você colocar cubinho de gelo, né, dos fininhos, porém não vai ao freezer, tá? Nem que seja por 5 minutinhos, nem fechado, nem aberto, não vai ao freezer. Dois copinhos, ó, gente, da Magali, da Mônica, ó, que coisa mais linda. Deixa eu até falar uma coisa pra vocês, biquinho, ó, 470 ml, a capacidade dele,
Deixa eu só abrir aqui uma coisa para vocês verem, porque eu não lembro se eu já falei em algum vídeo. Aqui vem um cardzinho para vocês poderem pedir tanto para quem tem App Store ou quem tem Play Store, Google Play quer dizer, ou App Store, que é da Apple, né? Vocês podem baixar o aplicativo, pedir para a criança colocar o celular aqui perto. Ó, aqui vem tudo explicando como você tem que fazer. Aqui pertinho, e ele pode jogar com o aplicativo da Tapuar, gente. É muito interessante, porque além de incentivar a criança a tomar aguinha aqui no copinho, ela pode ainda se divertir de uma forma educativa, né? Então, quem comprar, vem com essa bolinha aqui dentro, e é muito interessante. Não pode colocar líquidos gasosos ou quentes, porque aí vai perder a vedação do copinho, tá? Ó. Mas o vinho geladinho, pode. Olha que show. Essa é da Mônica e essa é da Magali. A frente é assim, atrás é assim, a frente é assim e o verso é assim, tá? Ó, muito show. Também encomenda. Gente, e que coisa mais linda isso aqui. Olha o tamanho disso. Esses são 310 ml, gente. Ó, deixa eu mostrar pra vocês o tamanho. É como se fosse uma Eco de 500 ml, vamos supor, né? Porque 480 ml é quase. E uma Eco de 310 ml, tá? Olha que coisa mais linda, gente. Olha, do Mickey. Olha que mimosura. Mickey, né? E tanto faz, se for pra menina ou pra menino. Mas olha que coisa mais linda. Também tem um biquinho aqui, tá? Não pode ler que dos quentes nem gasosos também. Aí a colherzinha e o garfinho, um conjuntinho de talheres, gente. Muito educativo, a criança tem firmeza para segurar. Na colherzinha vem a Minnie, e no garfinho vem o Mickey. Ó, tá vendo o rostinho deles? Que coisa mais graciosa! E vem um pratinho, gente. Olha, não vai ao micro-ondas o pratinho, tá? Deixa eu mostrar para vocês. Olha que coisa mais linda. Ó, o pratinho. Ó, como que ele é por dentro. Pra levar frutinha pra criança, um mingauzinho. Eu gosto da Tapar, gente, porque ela incentiva, tipo, a criança a ter vontade. Eu tenho uma professora que ela fala que o filho dela ama comer nesses pratinhos aqui decorativos. E é bom porque incentiva a criança, né? E isso aqui, gente, não machuca bebezinho, por exemplo, que tá comendo frutinhas, quer dar uma colherzinha, papinha, alguma coisa assim. Você pode dar porque isso aqui é próprio e não vai machucar a boquinha do seu bebê, tá bom? Gente, eu vou confessar, quando eu tô me dando olho, eu até uso um desse aqui do pão que eu tenho em casa, que eu amo esses garfinhos. Aí dos potinhos, eu tinha encomenda de um packzinho separado, ó, guardado com amor, gente. Desculpa o barulho, mas é porque senão não tem como. É a furadeira aqui do rapaz que você tá na casa, perto de casa. Ó, o conjuntinho 140 ml, tá? Ó, deixa eu tirar um saquinho de dentro pra vocês verem que ele tem uma leve transparência. Tá vendo que fofo? Todo decorativo, gente. É muito bonitinho isso, ó. Muito mimosinho, né? E também eu tive encomenda de um packzinho e uma. Mais um packzinho e uma tampa redondinha. Que eu vou ficar com pra mim com certeza, né? Com carinho para aquele que merece morar em um potinho. Olha, muito fofo pra você dar de presente de final de ano, né? Até um amigo secreto, sei lá, se não tá ideia do que fazer, não tem o um valor, é uma coisa estipulada, coloca um brinco. Ou até um chocolate mesmo, um batom Nutrimedics com rímel, se for uma mulher. Se for um homem, você pode colocar um perfume também, né? Fica muito show. E é encomenda também. Ó. Aí, deixa eu dar uma dica aqui pra vocês, que eu nem dei a dica direito. Vocês podem colocar a tampa embaixo, o produto aqui dentro. Ai, quer ver? Vou fechar um batom aqui pra mostrar pra vocês. Por exemplo, vamos supor, só uma suposição de um batom. Colocar dois batons aqui. Se for uma mulher, ó, você pode pôr, lógico, você vai colocar mais coisas. É porque que eu tenho pouca coisa. Um perfume, gente, um rímel, um pó, não sei. Um acessório também. O que vocês acharem que a pessoa vai gostar mais? Coloca no saquinho, coloca um laço e olha que presente lindo. A pessoa vai amar, eu tenho certeza. Deixa eu ver o que mais. O dosador de leite pó. Teve uma fofa que comentou e eu não tinha pensado nisso, gente. Eu amei a dica, muito obrigada. Que ela coloca granulado, tipo granulado colorido, confetes em geral. E ela vai rodando conforme ela vai fazendo, usando a necessidade. Eu amei, gente. Se na época que eu vendi esse cupcake eu tivesse conhecido isso, teria facilitado muito a minha vida. Então aqui ela tem a divisória, minha mãe ficou pra ela.
Ó, esse aqui vai ter da minha mãe. Você encaixa aqui, ó, a tampa e vai girando e vai usando, tá vendo? Eu não sei se vai dar pra vocês verem aí dentro. Ó, vai girando, tá vendo? E vai usando. Gente, eu amei a dica. Muito obrigada, fofa. Comentem aqui o que mais vocês fariam com esse potinho, além dos confetes de leite em pó, porque assim, eu amei a dica. Como quando vocês dão dica também. Essa aqui é a atualité, gente. Eu lembro do sofrimento que eu tinha pra abrir essas peças. Agora, já sei que é só encaixar aqui, ó, e abrir. E, ó, gente, aperta a mão no meio, apertei, abri. Posso servir assim, ela está no vitrine, ela já veio outras vezes, ó. Posso servir assim, com um sorvete, um açaí, uma sopa, o que vocês quiserem, tá? Ela vai ao micro-ondas, lembrando que quando ela vai ao micro-ondas, ou ela vai sem tampa, ou com a tampa meio aberta. E pra fechar, é o mesmo sistema, tá bom? Essa aqui é a toalha, está no vitrine. Os pratos, gente, olha que show. Ele se encaixa, gente, muito lindo. Dá até dó de usar umas coisinhas dessa. Olha que coisa mais fofa. Eles se encaixam, tá vendo, ó? E eu vou mostrar uma dica pra vocês, que a gente teve uma ideia aqui em casa e muito interessante. Esse aqui é o prato que está comprando o PA atual. Então, eu posso colocar aqui. Posso colocar meu pratinho branco. Eu posso vir com essa vasilhinha aqui, ó. Olha aqui, olha que show. Tipo um suplá, né? Olha que espetáculo, gente. Fica muito... Depois eu vou postar uma foto dessa lá no meu Instagram, tá bom? O que eu gosto da Tupper também é que ela vai combinando as coisas, sabe? Da revista com PA. Ela tem toda uma delicadeza de dar uma sofisticação assim na casa, né? Então esses são os pratos, eles se encaixam. Acho que eu vou ficar com um kit desse aqui pra mim, gente. Desculpa, viu? É, brinde semanal. Com 300 reais. Gente, ó, eu quero que vocês comentem aqui embaixo. Minha mãe tem um saleiro verde claro, um verde escuro, e agora ela pegou um vermelho, né? Diz ela que não sabe por que esse exagero meu de querer tanta coisa, né? E a pessoa tem três saleiros já, fora que ela quer pegar do próximo vitrine preto, mas tudo bem. Eu quero que vocês comentem aqui, além de sal, açúcar, que foi o que a gente já comentou aqui no vídeo que dá pra você fazer, além de acessórios também, brinca essas coisas, o que que vocês acham, gente? Quando minha mãe falou, eu falei assim, não, gente, eu não acredito que minha mãe vai fazer uma coisa dessa. Mas a dela eu vou fazer o quê? O que que você... Junto com a garrafa de café, que ela colocou saleiro. O que... Não esse, tá? Um verde claro que ela tem. O que vocês acham que minha mãe vai fazer com o saleiro dela? Eu quero que vocês deixem aqui no comentário, que eu quero ver quem vai acertar. Quero ver quem vai acertar. Gente, olha, quando ela falou, eu não acreditei. Aqui o saleiro, ele pode ficar aberto. Ficar assim ou assim, tá, gente? E pra fechar, dois cliques, fechei. Lembrando que ele desmonta todo pra higiene. Esses garfos Alegra Salada estavam nas ofertas da hora. Deixa eu tirar o saquinho aqui que a gente colocou pra poder falar no vídeo, mas a gente vai tirar aqui porque eu vou mostrar pra vocês. Gente, estavam nas ofertas da hora. Eu achei muito lindo. Olha que graciosidade, gente. Olha isso, branco. Dá pra... não é branco, branco, né? No gelo, vamos dizer assim. Pra vocês mexerem na tigela Alegra, que eu vou mostrar aqui pra vocês já. Eu não conheci esses garfos do que eu tô vendendo. É a primeira vez que ele vem em oferta. Esse aqui é de uma cliente. Não, deixa eu mostrar pra vocês primeiro. Na verdade, a cliente comprou o conjunto e eu vou dar de brinde pra ela. E semana que vem o meu. Essa tigela Alegra, ela é de 3,5 litros. Gente, ó, ela é toda branca por fora. Tá vendo, ó? Tem o nome Tupperware aqui. Eu vou abrir minha tigela Alegra. Gente, eu acho um espetáculo. Olha que coisa mais linda, gente. Luxo, poder e riqueza. Ela é levemente brilhante. Não sei se tá dando pra vocês verem muito bem, gente, mas olha isso. Linda. E aí eu posso pegar minha salada lá, mexer. Não, gente, não. Eu acho que você tinha que dar like nesse vídeo só por essa elegância aqui. Só acho mesmo. Olha que coisa mais linda. Aí tem a pequenininha. Isso aqui é... Aí tem a tigela Alegra pequenininha. Olha que show. Tá vendo? E aí, gente, eu trouxe a minha vermelha, que na verdade essa aqui é da minha mãe. Porque eu achei que essa maior fosse desse tamanho. E essa aqui é a de 5 litros. Ó, tá vendo? Ela é vermelha por fora e branca por dentro, mas dá pra combinar ainda. Fica um espetáculo, gente. Fala sério, né? Linda, maravilhosa. Deixa eu colocar aqui. Fica muito lindo. E eu vou pegar um conjuntinho desse pra mim, gente, só porque eu tenho da vermelha no meu enxoval. O PA terceiro nível. Ah, não. Esqueci de falar do chapinho.
Oh, meu Deus do céu. Não cai, não cai. Gente, eu não sei vocês, mas assim, olha que eu demonstro pra todas as pessoas que vêm aqui em casa. Tanto esse, quanto o Turbo Chef, quanto o Quick Shake, quanto o Quick... O Speed Chef, desculpa. E assim, eu não consigo vender muito e eu demonstro toda reunião que eu vou. Por mais que não tenha, não esteja na promoção, eu sempre demonstro, mas eu não... Eu não vi, assim, as pessoas quererem comprar. Faço demonstração, faço vídeo, mando para as consultoras, mando para os meus clientes, mas, né? Fazer o quê? Quando passa a promoção, a pessoa quer. Ó, eu já falei dele aqui no outro vídeo. Ó, eu posso desmontar aqui, né? A minha mãe gosta de cortar salsa aqui porque fica fininho. É, repolho, acelga, é, couve. Meu, muita coisa dá pra você cortar aqui. Já falei em outro vídeo. E ele é maravilhoso. Ele você encaixa aqui, ó. Você faz isso aqui e corta o alimento. Tá vendo, ó? Vai sair todo fatiadinho aqui. Eu não sei se tá dando pra vocês verem. Quando você corta e depois você encaixa aqui e travou. Tá bom? Esse é o Super Chef Mini. PA terceiro nível. Já fiz um vídeo aqui pra vocês. Já falei dele pra vocês. E a semana do PA antecipado. São as tigelas maravilhosas. Tá, gente? Esse aqui é o Mando Chefe. Tá? Esse aqui é o que tem. Três, você pode cortar de três espessuras. Tá? Já falei dele aqui também em outro vídeo, ó. Você pode cortar em três espessuras. Ele não desencaixa isso aqui pra você fatiar também, tá? Ó, três espessuras diferentes. Ele compõe o PA 13, tá bom? Aí vem duas tigelinhas maravilhosas de 500 ml. Vem essa aqui de... Deixa eu lembrar porque eu não lembro muito de cabeça não, gente. Deixa eu olhar aqui dentro. Essa aqui é de 600 ml. Não, 750 ml, desculpa. São as tigelas maravilhosas. Vou fazer um vídeo explicativo dele depois, tá? Esta daqui é a de... Cadê a litragem dela? Tá aqui. Essa é de 1 litro. De 1 litro. Essa é de 1,8 litro. Gente, desculpa os barulhos, mas é aqui quase impossível aqui nessa rua, né? Essa daqui é de 2,6 litros. E a saladeira, maravilhosas. Né? Gente, eu tô correndo porque eu tenho que fazer uma prova do Enade hoje ainda. Essa é a tigela maravilhosa de 6,5 litros. Vou mostrar ela. Ela é fosca por dentro, gente. Eu amei isso. Olha que show. Tá vendo? E ela é brilhante por fora. Ó. Eu não vou falar muito dele aqui porque depois eu vou fazer um vídeo explicativo, tá? E depois eu tenho uma novidade pra falar pra vocês do que eu vou fazer com isso aqui, tá bom? E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Opa, um big beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Esta daqui é a de... Cadê a litragem dela? Tá aqui. Essa é de 1 litro. De 1 litro. Essa é de 1,8 litro. Gente, desculpa os barulhos, mas é aqui quase impossível aqui nessa rua, né? Essa daqui é de 2,6 litros. E a saladeira, maravilhosas, né? Gente, eu tô correndo porque eu tenho que fazer uma prova do Enade hoje ainda. Essa é a tigela maravilhosa de 6,5 litros. Vou mostrar ela. Ela é fosca por dentro, gente. Eu amei isso. Olha que show. Tá vendo? E ela é brilhante por fora. Ó. Eu não vou falar muito dele aqui porque depois eu vou fazer um vídeo explicativo, tá? E depois eu tenho uma novidade pra falar pra vocês do que eu vou fazer com isso aqui, tá bom? E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Opa, um big beijo e até o próximo vídeo. Tchau.